mata em equipe. Faça cara de mal. Hora de caçar. Perdeu a liderança! Inimigo na torre! Fogueiro lançado! Vant, pronto! Responde, encarregado! Envie recon agora! Aqui é Falcão 3, é alto, claro! Está tudo preparado! Quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Ataque aéreo. Fugam! Wilson aliado a bordo, começando uma retirada. Lance inimigo acima. Vante inimigo acima. Meio caminho lá. Continuem lutando. São inimigos!
Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Reportar para a base.